Bom dia, confira os destaques desta manhã de segunda-feira, 29 de agosto. Na tarde de ontem, um homem foi preso em Samambaia. Marlon Henrique de Souza, de 22 anos, é suspeito de atear fogo em Vanessa Ferreira de Lima, de 21 anos, esposa do acusado. De acordo com a 32ª Delegacia de Polícia, o ocorrido foi após uma discussão entre o casal. A vítima foi agredida com socos e, em seguida, o acusado jogou álcool na esposa e ateou fogo com isqueiro. Os irmãos da vítima socorreram no chão do banheiro e depois a levaram para o Hospital Regional de Samambaia. Marlon já tinha duas passagens pela polícia e será transferido para Pacuca. E a situação de violência no entorno continua a chamar a atenção. Na madrugada deste domingo, três jovens, entre eles um adolescente, foram assassinados a queima-roupa no Novo Gama. Segundo a polícia, o crime foi na rua 7 do bairro Boa Vista. As vítimas conversavam com outros jovens quando um homem começou a atirar, enquanto outro acusado recolhia as cápsulas das balas. Os autores do triplo homicídio ainda não foram achados. Na madrugada de ontem, um taxista de 57 anos morreu depois de bater o carro em um muro no setor de Autarquias Norte, em frente ao DENIT. Para a família de João Pereira dos Santos, ele passou mal ao volante antes de perder o controle e bater o veículo. Esses foram os destaques. Nós voltamos à tarde do Direto da Redação.